Fala, turma de Excel! Bem-vindos à 12ª aula, aula de revisão. Na aula de hoje, nós vamos pegar vários dos conceitos que nós já trabalhamos em aulas anteriores e aplicá-los de uma vez só. É uma aula fácil, é uma aula apenas para prática, mas importante, porque até então estávamos vendo tudo de forma bem picotada. Agora nós vamos ver tudo na prática, na construção de uma tabela. Beleza? E na aula que vem, a gente já vai entrar em condições, que é uma aula um pouquinho mais chata, mas importante para que você crie planilhas mais profissionais. Beleza? Já tem uma planilha de exemplo pronta aqui. Essa planilha possui duas tabelas. Uma já está formatada para que não percamos tanto tempo trabalhando nessa parte de formatação. É uma planilha de vendas e uma planilha de débitos para que a gente possa fazer uma pequena interação entre elas. Beleza? Antes de visualizarmos nossa fórmula, vermos o que nós vamos trabalhar em termos de código, vamos formatar essa planilha. Ela tem um cabeçalho, esse cabeçalho está se confundindo com as colunas, então vou utilizar a função de mesclar para que esse cabeçalho fique centralizado em todas as colunas. Eu já observei que a minha primeira coluna é a A e a minha última é a N. Então vou selecionar, clicando com o botão esquerdo do mouse, a célula A1, ou seja, a coluna A, linha 1. Vou arrastar meu mouse até a célula N, vou soltar e clicar em mesclar e centralizar. Beleza? Beleza. Vou clicar na letra N, aqui na minha guia página inicial, para ficar em negrito. Eu também tenho opções aqui em cima de aumentar a fonte, tanto pelo número, quanto simplesmente clicando na letrinha A com a setinha para cima, para que a minha fonte fique maior. Vou clicar. Beleza. Vamos botar bordas na nossa planilha? Vamos botar bordas. Vou selecionar toda a extensão da tabela, da primeira à última célula desta tabela. Me certifico de que cobri toda ela com a minha seleção. Botão direito. Formatar células. Na janela que abriu, vou em borda. Contorno, interna, ok. Clico fora para ver o resultado. Beleza? Beleza, nada novo até aqui. E não é para ser mesmo, é uma revisão. Vou centralizar esses dois últimos itens. Por quê? Porque eles não vão utilizar tabelas, a parte da coluna de meses. Eles vão utilizar apenas os totais finais. Então, minha média de vendedores, eu vou selecionar ela até a altura de dezembro aqui, na coluna L. Vou mesclar e centralizar. Vou fazer a mesma coisa com o total geral. Mesclar e centralizar. É importante que essa parte seja feita de forma individual, porque se eu mesclar com as duas linhas selecionadas, elas vão realmente se juntar. Eu também não preciso de duas células para resultado aqui, então vou mesclar e centralizar elas mesmo sem conteúdo. Vou fazer a mesma embaixo. Se estiver indo rápido demais por causa do tempo da aula, você pode pausar, voltar, ou simplesmente pausar fazendo a sua planilha e depois executar o vídeo, beleza? Beleza. Vou colocar um negrito aqui no cabeçalho, selecionando o cabeçalho e apertando N. Vou fazer a mesma coisa com os resultados finais. Ótimo, a planilha está pronta? Ainda não. Eu quero formatar os valores. Como é que eu formato valores? Seleciono todos os campos de valores, até aqueles que não estou utilizando. Vou lá em página inicial, número, clico na cédula. Dezembro ficou um pouco fora de proporção. Vou ajeitar a proporção de dezembro, beleza. Vou fazer a mesma coisa com a tabela de baixo. Sempre que ficar desproporcional, você ajusta o tamanho de sua tabela, beleza? Fazer com as células vazias também, que não foram formatadas. Vou colocar cor, seleciono o cabeçalho. Vou lá, nosso baldinho de tinta. Vou selecionar esse amarelo mais claro. Você pode selecionar a cor que você bem entender. Fácil, não foi? Nós já vimos isso na primeira aula, praticamente. Na primeira ou segunda aula. Opa, tem uma coluna aqui que também não está formatada. Pronto. Ajustado. Legal. Então, nossa planilha está formatadinha. Bonitinha. Pronto para uso. Poxa, Elias, mas ela não está funcional. Não está funcional. Mas nós vamos incluir as fórmulas numa aula de revisão. Como é que eu acho o total? Eu posso fazer de várias formas. Eu vou dar dois cliques aqui. Vou apertar igual para avisar Excel que estou realizando uma função. Vou utilizar a minha função mais importante, que eu mais utilizo, soma.
para dizer para Excel que eu vou somar. Abro parêntese, seleciono toda a linha que vai precisar do total, fecho parêntese, aperto Enter, prontinho, já tem um total daqui. Vou precisar digitar a fórmula para todas as colunas? Não, o Excel permite fazer a cópia e a cola da fórmula. Ou seja, eu vou apertar Ctrl C, selecionar todas as colunas que vão trabalhar com linhas, ou seja, vão utilizar a mesma lógica da célula que está copiada, vou apertar Enter. Ele atualizou a fórmula para mim. Beleza? Beleza. Como localiza a média? Mesma lógica. Igual, média, abro parêntese, seleciono todas as linhas até dezembro, seleciono todas as células até dezembro desta linha, fecho parêntese, aperto Enter. Copio e colo para poder usar a mesma lógica nas próximas linhas e aperto Enter. Beleza, Elias, mas como eu acho o total geral, ou melhor, a média geral, porque o primeiro requisito aqui da minha tabela é a média geral. Eu vou ter que digitar a fórmula também, pegar todas as colunas? Não, não precisa. Eu só preciso do resultado total que se encontra nessa coluna. E eu nem preciso digitar a fórmula. Por quê? Porque o Excel faz isso automaticamente também. Como é que nós fazemos isso? Eu vou selecionar toda a coluna até a célula vazia. Aqui nesse caso, se eu for até a célula vazia, ele vai selecionar o total. Então nesse caso, eu vou selecionar só até a célula correspondente à última vendedora. Vou segurar Ctrl e clicar na célula vazia. Posso soltar Ctrl agora. Por que eu segurei Ctrl? Porque o Ctrl permite me selecionar células individuais. Como essa célula está mesclada, ele acidentalmente selecionava também a coluna do lado. Então, para burlar isso, eu seguro Ctrl e clico na célula que faltava marcar. Beleza? Beleza. Agora, como é que eu faço a auto-média? Lá na guia página inicial, vou em auto-soma, clico na setinha, é importante que seja na setinha, e seleciono média. Olha que bacana. Viu? Ele já preencheu a fórmula para mim. Como é que eu faço total geral daqui? Eu vou precisar digitar manualmente a fórmula. Por quê? Porque eu tenho esta coluna e esta linha atrapalhando. A seleção não vai funcionar muito bem. Então eu vou clicar na célula vazia, vou apertar igual e vou botar soma para avisar Excel que eu vou somar. Abro parêntese. Seleciono tudo aqui? Não, não preciso. Eu só preciso da seleção desse total aqui. Certo? Certo. Fecho parêntese. Aperto Enter. Pronto. Eu tenho a soma do total do mês. Beleza? Beleza. Nossa fórmula está pronta. Faça a mesma coisa para débito? Faça a mesma coisa para débito. Porque débito aqui está utilizando números positivos. Então, mesma lógica. Vou selecionar tudo aqui. Para antecipar meu trabalho, já vou usar a autossoma. Vou ajustar a coluna, porque vazou um pouco. Vou copiar e colar a fórmula para que o Excel utilize a mesma lógica. Vou fazer a fórmula de média. Copio e colo a fórmula. Nada novo até aqui. Beleza? Beleza! Nossa coluna está pronta. Nossa fórmula está pronta. Note que eu coloquei também um pequeno quadrinho aqui embaixo do caixa final. Ou seja, eu quero saber quanto sobrou de dinheiro ou de débitos ao fim deste ano. Então, nesse caso, eu vou precisar fazer a subtração da coluna de venda, do total de vendas, do total de débitos. Então, nesse caso, como é que eu realizo a fórmula? Eu poderia simplesmente botar uma célula menos a outra, que seria muito fácil, mas eu quero mostrar para vocês uma coisa nova que eu não tive a oportunidade de mostrar ainda: o uso de duas funções numa mesma célula. Eu vou clicar na célula, vou apertar igual, soma, abro parênteses e vou somar o quê?
Vou somar toda a coluna de total. Beleza? Fecha parênteses, a fórmula de soma está pronta. Paro por aí? Não. Eu aperto menos para avisar que eu quero subtrair alguma coisa e escrevo uma nova fórmula. Que também, nesse caso, vai ser soma, mas eu poderia utilizar outra fórmula se fosse uma outra necessidade. Abro parênteses, seleciono toda a coluna de total de débitos, fecho parênteses e aperto Enter. A coluna ficou fora de forma aqui e pronto. Agora eu sei que eu tenho um débito de 202.060. Minha empresa está falindo. Neste caso, eu poderia também aplicar uma fórmula condicional para destacar que a empresa fechou no vermelho. Lembra da formatação condicional? Clico aqui, realçar a regra das celas. É menor do que... Se eu botar é menor que zero, eu posso botar preenchimento vermelho claro com texto vermelho escuro. Também posso criar uma regra para ficar verde. Mas é a mesma lógica, nós já vimos isso. E para encerrar nossa aula de revisão, que é uma aula bem light, só para você realmente recordar tudo que foi visto numa única tabela, porque até então nós não tínhamos feito isso, como eu faço um gráfico? Muito simples. Eu seleciono tudo que é do meu interesse, nesse caso eu quero que os vendedores tenham suas vendas destacadas, então, seleciono as colunas de vendedor e as colunas de mês, apenas isso, eu poderia fazer também o total, a média, eu posso selecionar o que eu quiser. Vou em dados, ou melhor, em inserir. Seleciono um gráfico que seja mais, mais prático para mim. Eu posso ter a prévia. Esse de colunas, por exemplo, tem um que eu acho muito interessante. Tem de várias formas. Colunas em 3D, barras. Achei esse primeiro aqui mais fácil de visualizar. Clico nele. Dou um título. Fechei essa janelinha do lado, que não interessa a gente. Vou arrastar esse gráfico para a lateral da minha planilha. Beleza. Eu também tenho o desempenho dos vendedores em gráfico. Se eu quiser organizar melhor, o que eu faço? Eu posso congelar esses painéis para que eu possa correr com a planilha sem perder os dados. Isso, eu vou selecionar a célula que faz a intersecção com a primeira coluna e com as primeiras linhas. Nesse caso é B3, porque eu também quero congelar esses títulos. Vou exibir. Vou em congelar painéis e congelar painéis novamente. Agora eu posso correr para o lado, para cima e para baixo, sem perder as informações dos vendedores. Beleza, pessoal? É isso aí. A aula foi um pouco corrida, porque é uma aula de revisão, mas vocês podem pausar, voltar o vídeo, fazer essa planilha na mão. Tentarei deixar disponível para download, provavelmente já deve estar para download essa planilha. Utilizem ela, use e abuse, para que vocês possam treinar todas as funções básicas que nós vimos até agora. Porque a partir daqui não vai haver mais revisão. Nós vamos trabalhar com outros tipos de tratamento. Na próxima aula, de cara, nós vamos trabalhar com condição, que é uma espécie de elemento lógico do Excel para que ele possa mudar o resultado de uma planilha a partir de uma combinação de resultados. Então é um pouco mais complexo. Até então nós estávamos fazendo operações matemáticas simples utilizando algumas vezes a função. Beleza? Treine, estudem e revisem. Meu nome é Elias Ribeiro, muito obrigado pela sua companhia. Até a próxima aula. Um grande abraço.